Pode ir, pode ir. Estamos de volta, amigo. Bora para a segunda partida. Sejam todos bem-vindos, Rede Bocha de Televisão, Amigos do Dom. Diretamente aqui do Clube Ipiranga do Tatuapé. Segunda partida do confronto, canal Amigos do Dom contra Jaguara. Maurício já saiu ponteando pelo Amigos do Dom. Gabriel vem no Rafa. Meia bola do Gabriel, trouxe de volta a bocha Amigos do Dom. Ponteando lá nosso amigo Maurício. Sejam todos bem-vindos, amigos. Sejam todos bem-vindos a São Paulo. Bocha Rafa Paulista. Diretamente do Clube Ipiranga do Tatuapé. Perfeito ponto lá do Maurício. Nosso amigo Rodriguinho vem pro Rafa. Temos dois Maurícios em cancha, hein? Um do amigo do Dom, um do Jaguar. Rodriguinho no Rafa, saiu com o bolim. Vai ficar ponto do Jaguara lá na prancha. Dona Selma Regina, seja bem-vinda, Dona Selma. O Vini já ganhou, ganhou a primeira partida. Agora o maridão. Marido do Maurício, mãe do Vinícius. Curtindo o maridão jogando aí. Seja sempre bem-vindo. Diretamente aqui do nosso Clube Piranga do Tatuapé, São Paulo. Nunca curta na canaleta. Pode ir que ela. Pode ir que ela encaixa, o meio, Maurício. Nunca curta, bem no canalzinho. Maurício rolou na canaleta. Mordeu o bolinho, mordeu. Rolar essa gaveta, hein? Rolar essa gaveta. Meu amigo Tupan, seja bem-vindo, doutor Luiz Fernando Felipe, direto de Santa Maria. Seja bem-vindo, doutor. Meu grande companheiro, Santa Maria, Rio Grande do Sul. Rodriguinho vem na gaveta lá. Bem jogada a bocha do Rodriguinho. Aí permanece o ponto cinza. Que loucura. Ponto do Jaguara e tem duas para trás. Chance de até fazer 6 pontos a equipe Jaguara. Muito obrigado pela companhia, doutor Luiz. Abração a toda a família. Nossos irmãos, nossos amigos, irmãos, irmãs do Caco, pai e mãe do Caco, lá em Santa Maria. Meu amigo Vieirinha, lá em Guarulhos. Fala comigo, Vieirinha. Meu parceiro Fábio Augusto Nacarato, aqui de São Paulo, Santa Maria, o clube, né? Doutor Luiz é Santa Maria cidade e o Fábio Santa Maria, o clube aqui de São Paulo. Meu amigo Ricardo Puerari, seja bem-vindo. É a nossa equipe, né? É a nossa equipe, então o narrador pode dar uns palpites hoje. Diretamente de Erechim, meu grande companheiro Ricardo Puerari. Muito boa noite, amigo. Seja sempre bem-vindo. Estamos em São Paulo, na nossa tradicionalíssima Rafa Paulista. Ficou um ponto lá da bocha cinza. Se ele conseguir rafar aquele meio ali de cinza com o bolinho e a bocha amarela, ele pode fazer 6 pontos. Abraço, Ricardo. Seja sempre bem-vindo, meu companheiríssimo. Direto de Erechim. E ele pode também na prancha, do lado direito ali.
da amarela, a rosada, do lado direito, ele pode descartar ela para trás. É o que ele vai tentar fazer. Olha lá. Duas ficou. Dois pontos para o Jaguara. Meu amigo Odair Nadai, seja bem-vindo, Internacional de Limeira. Abraço a toda a família Puerari, em Erechim. Muito obrigado, Ricardo. Meu amigo Didi, lá de Limeira, seu Martins, diretamente de Valinhos. Seja bem-vindo, seu Martins. Muito obrigado pela honra da companhia, amigo. Boa noite, amigo Marcão. Boa transmissão. Deus abençoe sempre. Tamo junto, seu Martins. Meu amigo Nico. Boa noite, Marcão. Deu azar no tiro do Vinícius. Manda abraço pra ele. Tamo junto, Nico. Quinta edição da Copa Ouro de Bocha Rafa, Lúcio Politi. Um dos torneios mais tradicionais. Perfeição de ponto do Maurício do Jaguara. Um dos torneios mais tradicionais, agora na quinta edição já, aqui da cidade de São Paulo. Homenagem ao presidente do clube, seu Lúcio Politi. Rodriguinho vem no Rafa, passou. Vem Rodriguinho de novo. Corrigiu o posicionamento. Agora sim, meia bola. Ponto no chão do Rodriguinho. Meu amigo Lauro Ivanaga, fala comigo, Ninja. Olha aqui, Ninja. Ó, o Paulinho 33 aqui com saudade de você, ó. O Paulinho e o Niri sonhou com você várias vezes. Acabou com o jogo lá no Vila Diva, meu amigo Ninja. Tamo junto, meu parceirinho. Muito obrigado pela companhia, Lauro. Enio Kaiser assistindo de Jari, Rio Grande do Sul. Muito obrigado, Enio. Vem no Rafa, nosso amigo Maurício. Rafa Maurício, meia bola, trancando, perfeito. Segunda partida, Robertão. A primeira partida jogou eu e o Vinícius contra o Orlando e o Léo. Nós conseguimos vencer. Essa é a segunda. Perfeito. Perfeito. Boa. Ponto no chão do Jaguara. Maurício vai pontear também. Tem Maurício do Jaguara e o Maurício do amigo do Dom. Abraço, Robertão. Seja sempre bem-vindo. Meu amigo Nicolas, parceiríssimo do 1º de outubro. Vamos ver se chega. Chegou! Chegou e matou o ponto, Maurício. Perfeita! Vamos ver o que vai fazer o Gabriel. Deve Rafa o Gabriel. É isso aí, Nico. E o Gabriel também joga bolinha. Joga bolinha no Corinthians. Regra mundial, né? Vem no Rafa o Gabriel. Partiu Gabriel. Pegou firme na boca. Trancado Rafa. Perfeito. Dois pontos mais para o Jaguara. 4-0 no placar. Arlindo Filho. Parabéns, Marcão e Vinícius. Obrigado, meu amigo Arlindo. Muito obrigado, ô Creminho, campeão, olha aí o campeão do Clube 1º de Outubro, tamo junto, Creminho. Quatro a 0 pro Jaguara, Maurício do Jaguara ponteando. Ô, Tupã, mando sim, Tupã. Perfeição de ponto. Chaveou no bolim. Chaveou no bolim. Vem Rodriguinho no Rafa. Rafa Rodriguinho. Meia bola.
ficou ponto do Jaguara no chão. Ô Paulinho, nosso amigo Tupan te mandando um abraço. Vasco da Gama, Vila Guilherme. Tiago Endler, boa noite, Marcão. Parabéns pela cobertura do Internacional de Jaguari. Show! Tiago de São Pedro do Sul. Obrigado, Tiago. Lá é uma cidade mágica da bocha, né, Tiago? Igual Jaguari, não existe. Olha, ouço a dizer que não... Não existe em lugar nenhum do mundo. Tenho essa ousadia de dizer que... Bem no Rafa, Gabriel. Trancado na boca o Rafa. É isso aí, Maurício. Jaguari, pessoal, é um lugar sensacional. Cidade pequena, deve ter, se eu não me engano, 12 mil habitantes, no máximo. Mas, com certeza, no mínimo 9.500 pessoas da cidade assiste bocha, gosta de bocha. É incrível, é incrível. Todos os jogos, todos os torneios que fazemos em Jaguari, né? Que o pessoal de Jaguari que faz, né? Lá não tem um dia de torneio que tem menos de 400, 500 pessoas dentro do ginásio. Maurício do Jaguara no Rafa. Ficou uma só no chão. Jaguari mora no nosso coração, Thiago. Não tem como ser diferente. Cidade mágica, gigantesca da bocha. Meu amigo Luciano Ebert, juntamente com a Laricinha, toda a família em Cascavel, indo para Luiz Eduardo Magalhães. Aí sim, Luciano. Muito obrigado. Boa viagem, amigo. Boa viagem a todos. Muito obrigado pela companhia sempre. Meu amigo Luciano, um beijo, Laricinha. A mais linda de todas, de Condor, passeando com a família para Luiz Eduardo Magalhães. Coisa linda. Vamos acompanhar o Gabriel. Vem no Rafa. Passou. 4-1 para o Jaguara. Sejam todos bem-vindos, amigos. Clube Ipiranga do Tatuapé. Quinta edição da Copa Ouro de Bocha Rafa, Lúcio Politi. Meu amigo Claudemir Nunes Pereira, fala comigo, boy. Tamo junto, meu parceiro. Meu amigo Thiago Endres, sou cadeirante, jogo com o seu Vilney, ô, Thiago. Com certeza, nosso amigo Vilney, né? E o pai do Daniel também, né? Lá do CTG de Santa Maria. É isso aí, Thiago. Meus parabéns, sentinela, né? É isso aí, meu amigão. Parabéns, meu amigo. Parabéns. Que Deus te ilumine. Que Deus te dê muita saúde, muita força para continuar na sua missão, meu amigão. Parabéns. Tiramos o chapéu para vocês. Com certeza, meu amigo. Um dos maiores exemplos de vida, né? Então, mas calma aí. Você joga na tábua, você pode. Você ser um cadeirante praticando esporte nos enche de orgulho. Parabéns, Thiago, meu amigo Vilney. Meu amigo Renato Roncato, lá de Nova Prata. Temos muito orgulho de vocês, amigos. Meu amigo Antônio Carlos Calisto, estamos aqui de novo, Marcão, Guaratinguetá. Ô, Nicomando, sim, com certeza. Vamos ver o que vai fazer lá o Maurício do Jaguar.
vem no Rafa, por cima de mão. No balanço do cavalo, passou direto. Quase conseguiu fazer o ponto ainda, rabiscando a dele. Ederson Gustavino, boa noite, Marcão, assistindo daqui de Jaguari. Foi... Abraço, Telo. Foi muito bom ver você e o Daniel Vitor Rodrigues juntos aqui em Jaguari. Só para agradecer, vocês estão de parabéns pelo trabalho. Muito obrigado, Ederson. Uma honra, amigo, uma honra gigante. Jaguari, olha pessoal, sem desfazer de ninguém, mas Jaguari é o único lugar que eu não tenho como falar não. Eu cancelo qualquer outro compromisso, mas não tenho como deixar de ir para Jaguari, né? Jaguari é mágico. É um lugar sensacional. Sem palavras para a alegria, a vibração que temos lá em Jaguari. Piombou na prancha e matou o ponto aí, nosso amigo Maurício do Jaguara. Fábio Arnaldo Gatti, boa noite, Marcão. Um abraço pro Maurício, Fabão do Indiano. Fala comigo, Fabão. Lenda, lenda da bosta do clube indiano. Já mandou embora o Luiz aí, Fabão? Manda ele embora, por favor. Bem jogada a bosta do Maurício. Perfeito. Essa jogada estava... Viu, Gabriel? Ô, Gabriel. Ô, Gabriel. O Nico lá da praia te mandando um abraço. E aí, Nico? Na verdade, acho que o Renato jogar lá, podia ter jogado a primeira bola. Você vem do jeito que jogar. Rodriguinho vai trivelar na prancha para fazer 6. Perfeita a bocha do Rodriguinho. Vai fazer igual para 8. Olha, 2 eu tô vendo. Veio muito forte, destacou. 6 pontos para o canal Amigos do Dom. Tá bom, Rodriguinho, tá ótimo. É que ela, viu, Rodriguinho? Viu, Rodrigo? Ela rampeou ali, ó. Ela rampeou. Tá ótimo. 7-4 para o canal Amigos do Dom Bochas. A nossa equipe do canal Amigos do Dom. Pessoal, quem quiser adquirir as camisas do canal Amigos do Dom, essa camisa linda aqui que o Maurício está usando, ó. As cores da bandeira italiana, Amigos do Dom Bochas, levando o melhor da bocha para o mundo. Estamos vendendo as camisas Amigos do Dom, quem quiser comprar, R$65 apenas. Confeccionadas lá em Jaguari, no Rio Grande do Sul. Confeccionadas lá na cidade mágica da bocha brasileira. Vem no Rafa, Gabriel trancado. Viu, Maurício? Fabão do Indiano te mandando um abraço. Abraço, Indiano. Tamo junto. Levou azar o Gabriel, pegou um Rafa trocado, saiu com o Bolim. Ponto do canal Amigos do Dom. Carlos Lima, boa noite, Marcão. Estava jogando uma bocha com o pai do Robinho. Estava com a camiseta do canal. Opa! Aí sim, Vidrinho. Quem quiser adquirir as camisas, pessoal, basta me passar no Messenger. Temos todos os tamanhos, desde criança de 2 anos até uma pessoa assim um pouquinho mais musculosa de 140 quilos, 150 quilos, nós temos a camiseta. Canal Amigos do Dom Bochas, levando o melhor da bocha para o mundo. Ficou curta a bocha do Maurício. Da Itália, pessoal. Tem o brasão italiano. Esse brasão italiano. Por toda a camisa, o brasão italiano.
Rodriguinho ponteou, vamos ver se ela vai descer ali, ó. Ela dá uma caidinha pra esquerda, é perfeita a bocha. 7-4 pra bocha amarela e laranja, canal Amigos do Dom. Seu Martins, Marcão, esse jogo é do Campeonato São Paulo? Não, seu Martins, esse jogo é do Campeonato Particular do Clube Ipiranga do Tatuapé. Esse torneio é exclusivamente do Clube Ipiranga do Tatuapé, homenagem ao atual presidente, seu Lúcio Politti. É perigoso lá sair de meia, né? Seu Lúcio Politti é o atual presidente do clube, simplesmente uma das maiores celebridades da bocha brasileira, se não a maior. Uma das pessoas que mais colabora, que mais patrocina, que mais investe. Um dos maiores amantes da Bosch, seu Lúcio Politti. Esse torneio é homenagem a ele, seu Martins. Meu amigo Walter Teles, Vila Mazei, tamo junto, Valtinho. Vladimir Mioso, meus parabéns. Estamos assistindo aqui do Clube de Regatas Pejuçara, Rio Grande do Sul. Muito obrigado, meu amigo. Seja bem-vindo, é uma honra. Alaor Vila. A bocha não para, a bocha não para, Alaor. Parece um ponto. Um ponto para o Jaguara, 5 para o Jaguara, 7 para o canal Amigos do Dom. Esse ano tivemos 24 equipes inscritas. Equipes formadas por amigos, independente de clube. Abraço, meu amigo Alaor. Irmão, irmã, cunhado, sobrinho e sobrinha, todos juntos. Família do meu amigo Luciano Ebert e da nossa lindeza Laricinha. Boa viagem, família. E muito obrigado pela companhia. Dona Maíra Isabel, nossa eterna rainha de Peruíbe. Seja bem-vinda, Mayra. Zacarias Danfred, Claudio Mendes, Marco Aurélio de Castilho. Boa noite, Marcão. Um abraço para o Ismael e Dona Márcia de Votuporanga. O casal mais simpático do Noroeste Paulista. Meu amigo Ismael Marchioli e Dona Márcia Marchioli. Coisa linda. Obrigado, Marco Aurélio. Rodriguinho vem no rato, passou. Vai pontear lá o Maurício. Meu amigo Edu Lopes, boa noite, meu amigo Marcão. Outubro, estou de volta a São Paulo. Aí sim, Edu. Meu amigo Jairo Watch. Seja bem-vindo, meu parceiro. Obrigado, Jairo. Abraço, meu irmãozinho. Prazer gigantesco ter conhecido você pessoalmente, amigo. Bem jogada a bocha do Maurício, faltou pouco. Exatamente. É muito Maurício em cancha. Marcelo Franz, abraço Santa Cruz do Sul, terra fábrica das bochas. É isso aí, meu amigo. As bochas gaúchas são fabricadas lá. Santa Colha, pode tocar para segurar o ponto. Não deu. Não deu. Muito obrigado, viu, Marcelo, pela companhia, amigos. Beleza, minha amiga Dei Ramos. Tamo junto. E a baixinha melhorou? Passou a febre? Como é que ela tá? Obrigado, Dei, pela companhia sempre, querida. Meu amigo Luciano Ebert dizendo que somos entre 10 na excursão de ônibus. Aí sim, coisa linda, olha aí, ó. Perfeita. Perfeita a bocha. Vem no Rafa, nosso amigo Gabriel. Ele pega firme, hein? Ele pega firme.
Partiu Gabriel no Rafa na boca. Espetáculo de Rafa do Gabriel. Abraço a toda a família na excursão, curtindo a bocha aqui com o Marcão. E um beijo para minha lindeza chamada Laricinha. Tarcísio Barbosa, fala comigo, B. Sejam todos bem-vindos a São Paulo, na nossa tradicionalíssima bocha Rafa Paulista. Ficou curta a bocha do Maurício. Última bocha, ponteando lá o Gabriel. Passamos com a ajeitadinha agora. Não. Olha, fez um ponto, Gabriel. Muito bem jogado. Um ponto mais para o Jaguara. Sete para o canal Amigos do Dom, seis para o Jaguara. Um beijo no coração, minha querida amiga, companheiríssima, nossa patrocinadora do canal Amigos do Dom, Maíra Isabel, nossa eterna rainha de Peruíbe, Litoral Sul Paulista, Ellington De Gerone, 13 Tilhas. Seja bem-vindo, meu amigo Jair Andrade. Seja bem-vindo, Jair, a nossa bocha aqui em São Paulo. Henrique Pereira, boa noite. Samba Mar na área. Eu e meu amigo B, B, estamos aqui acompanhando. Obrigado, Henrique. Você está acompanhado de uma lenda chamado B, amigo Tarcísio. Fábio Arnaldo Gatti, falta pouco, Marcão. É isso aí, Fábio. Tamo junto, Fabão. Manda o Luiz embora, pelo amor de Deus. Marcão, é o Ben Santos? Ele vai pagar. Rodriguinho vem no Rafa de Bulim, perfeito. Ô B, o Arthur tá dizendo pra você pagar o camarão pra ele. Perfeito, perfeito. Melhor do que arriscar. Thiago Wendler, ano que vem vou lá em Jaguari conhecer o senhor, pois pessoalmente. Vai ser uma honra, Thiago. O Daniel tive o prazer de conhecer já. Grande abraço, obrigado pelas palavras igualmente. Tamo junto, viu, Thiago? É sempre uma honra, sempre uma honra. E é o slogan de nossa bocha que tem na nossa camisa. Bem no finalzinho das costas da nossa camisa ali está escrito: bocha é o esporte que faz amigos. Esse é o slogan do nosso esporte, né, Thiago? Meu amigo Luiz Quindelato, Campinas. Boa noite, Marcão, ótima transmissão. Eu e o Vinícius ganhamos a primeira, Luiz. Conseguimos uma vitória boa. Dona Erni Somavilla, direto de Santa Maria. Estava aí do seu ladinho, Dona Erni. Saí do aeroporto de Santa Maria na segunda-feira, às 11 da manhã. Às 11 da manhã saí de Santa Maria, vindo para São Paulo, do Nerni. Simpático, né? Simpático o aeroporto de Santa Maria. Super tranquilo. É chegar e entrar. Show de bola. Maurício rafou o meio. Não levou sorte. Ela balançou no cavalo e abriu. De novo, Maurício. Defendeu o ponto lá. Viu, Rodriguinho? Vai molinho lá, vai. Não muita força. Deixa eu te falar. Você também tiver lá pra cá. Vou limpar pra nós. Aqui, eu só bater aqui, vou jogar, vai pra lá. Ou você quer jogar aqui no meio? Vou jogar no meio. Só vai. Rolou a gaveta lá, o Rodriguinho.
Perfeita, Bosch. Perfeito. Garantiu o ponto. Meu amigo Renato Roncato, fala comigo, meu ídolo. Diretamente de Nova Prata, Serra Gaúcha. Abraço, Renato. Seja sempre bem-vindo, meu parceiro. Muito obrigado pela honra da companhia. Meu amigo Carlos Luciano, fala comigo. Tamo junto, Bira. Meu amigo Xisto de Campinas. Boa noite, Marcão. Parabéns pela vitória. Obrigado, Xisto. Tamo junto, meu amigo Edu Lopes. Voltando pra capital paulista. Tamo junto, Edu. Aê! Estourou o pacote lá, o Gabriel. Continua, ponto, canal Amigos do Dom. Laricinha, a sua camisa é igual a nossa, Laricinha. Ó, ó aqui a do Vinícius, ó, igual a sua, ó. Camisa Amigos do Dom, ó lá. É igual a do Vinícius, ó. Viu, Vi? A Laricinha tem 5 anos, tá na live, ó. A camisa dele é igual a minha, tio. Um beijo, lindona. De novo na gaveta. Deixou o ponto. Canal Amigos do Dom. Rampeou no bolinha, bocha. 8 para o canal Amigos do Dom. 6 para o Jaguara. Meu amigo Renato Roncato, lá em Nova Prata, na Serra Gaúcha, também tem a nossa camisa. A Laricinha, de 5 anos, lá em Condor, Rio Grande do Sul, também tem a nossa camisa. Quem quiser comprar nossas camisas, amigos, camisa Amigos do Dom, ajudando nas despesas dos nossos trabalhos. Nossas camisas são confeccionadas lá na cidade de Jaguari, no Rio Grande do Sul, com exclusividade. Não mudamos de fornecedor. Nosso fornecedor é exclusivo. Compromisso nosso com o povo gaúcho. O tecido é comprado no Rio Grande do Sul, enfim. Gabriel na boca, perfeição de Rafa. O nosso compromisso, pessoal, não é só com a Bosch. É com o povo gaúcho. Lá são funcionários gaúchos, proprietário gaúcho. Tecido comprado no Rio Grande do Sul. As linhas compradas no Rio Grande do Sul. Colaborando assim com os nossos irmãos gaúchos, que vem sofrendo talvez, né, a pior pesadelo, a pior tragédia da história do Rio Grande do Sul. O nosso compromisso é esse, não é só com a bocha. Nossas camisas vão ser sempre feitas lá no Rio Grande do Sul. Gabriel de novo, parada de bola do Gabriel. Espetáculo de Rafa do Gabriel na boca. Quem quiser adquirir as camisetas Amigos do Dom, temos para crianças e depois todos os tamanhos de adultos, até para pessoas aí com 150 quilos ou mais. Bem jogada a bocha do Rodriguinho, matou o ponto, perfeição. Dona Maria Isabel Spatti, boa noite, acabei de chegar, você já jogou? Joguei a primeira, Dona Maria, conseguimos a vitória. Maurício do Jaguara, tirou a dele o Maurício. Ponto no chão, canal Amigos do Dom. Seja sempre bem-vindo, Dona Maria, meu amigo cunhado da cidade de Araras. Estiveram aqui conosco ontem. Muito obrigado pela honra da companhia. Ponteando lá o Maurício do Jaguara. Bem jogada, muito bem jogada. É só a força. Olha, eu acho que fez. Eu acho que fez o ponto. Vai pontear lá o Rodriguinho.
caminho é perfeito, é só força. E a força também é boa. Perfeição de bosta do Rodriguinho. Dois pontos mais, amigos do Dom. 10-6. É bem próximo, Dona Erni. Daqui até a Moca, de carro, é no máximo 10 minutos. É bem pertinho da Moca aqui, Dona Erni. Nós estamos no bairro do Tatuapé, bem próximo à estação Vila Carrão do metrô. A senhora conhece aqui São Paulo, Dona Erni? Meu amigo Marquinhos, da cidade de Valinhos. Fala comigo, Marquinhos. Boa noite, Marcão. Estamos aqui no Operário assistindo. Abraço, meus amigos. Máquinas da Bocha Rafa Paulista, uma das equipes mais fortes do estado. Gabriel vem no Rafa. Vamos acompanhar o Gabriel. Belo ponto lá do Maurício, amigos do Dom. No Rafa, Gabriel na boca. Perfeito, Rafa. Pegou no... Trabalhou o cavalo e segurou um pontaço lá. Rodriguinho no Rafa. Parada de bola do Rodriguinho. Na boca, espetáculo de Rafa do Rodriguinho. Fábio Picorello, olha aí, que alegria, meu irmão. Meu eterno parceiro de Lusa. Fala comigo, Fabinho. Vamos junto. Obrigado pela companhia, Fabinho. Beijão pra Mari. Gabriel vem de novo no Rafa. Como é um ponto por bola, é sempre interessante descartar. Segurou o ponto lá o Gabriel. Viu, Maurício? Tamo junto, Fabinho. Djalma Gonçalves, fala comigo, professor. Campo Mourão na audiência. Vamos, Lusa, Fabinho. Seja bem-vindo, seuzinho. Como é que tá, meu parceiro? Já melhorou? Essa é a segunda partida, Fabinho. A primeira jogou eu e o Vinícius, né? O filho do Maurício. Conseguimos a vitória. Bem jogada a bocha do Maurício. É perfeito o ponto. Se ele acha o bulim ali usando esse cavalo, carrega só um pouquinho para a direita, ficava com duas no chão. Vem no Rafa, o Maurício saiu o bulim. Segurou o ponto lá na prancha, Maurício. Se quiser encostar no bolinho, também é bom jogo. Passa atrás do bolinho? Então, se você encostar no bolinho por aqui, não tem meio. Pode ser, tá certo. Tá certinho, certinho. Tá certinho. Vai rafar o meio lá o Rodriguinho. Perfeição! Perfeição de Rafa! Acertou o meio lá o Rodriguinho, ficou com duas no chão. Tem a última para trás para jogar o Jaguara.
Meu amigo Nico, estou fazendo campanha para melhorar as acomodações das lives nas quadras de bocha. Elas vêm aumentando novos adeptos. Com certeza, Nico. As transmissões, Nico, por todo o país. Hoje são mais de 20 pessoas, que nem eu, fazendo transmissões. Na sua grande maioria, voluntariamente, enfim. E vem trazendo dezenas e dezenas de novos adeptos e trazendo também aqueles jogadores que deixaram de jogar por algum motivo, enfim, estão voltando, não só por causa da transmissão, lógico, mas as transmissões ajudam demais no comportamento dos jogadores. A gente vem lutando muito para que separe, né, os atletas consigam separar a bebida alcoólica, o cigarro, principalmente ao vivo, né? Não tem cabimento. Estamos filmando um jogo, pessoal bebendo e fumando dentro de cancha. Isso realmente é muito, muito chato, muito deprimente perante o nosso esporte. Vai ser uma luta eterna, Nico. Mas nós vamos vencer. Nós vamos vencer. O comportamento de muitos jogadores já melhorou muito, muito. Mas ainda tem muito para melhorar. Aos poucos, né, a disciplina perante ao esporte vai acontecer, se Deus quiser. Meu amigo Admar Camargo, boa noite, assistindo em São Vicente do Sul. Um abraço para você, estava boa a transmissão em Jaguari. Ei, Admar. São Vicente do Sul é do ladinho lá de Jaguari. Olha que perfeição! Que perfeição de ponto do Maurício! São Vicente do Sul é bem do ladinho lá de Jaguari. Jaguari é um lugar sensacional. Vem no Rafa, parada de bola do Rodriguinho! Que espetáculo de Rafa! Que espetáculo de Rafa do Rodriguinho! É isso aí, meu amigo Admar! Estamos juntos! São Jaguari, como acabei de falar agora há pouco, não tem como falar não. A hora que me chamar, o dia que for, estarei lá. Leonardo Lima, fala comigo, Léo. Boa noite, amigos. Olá, Marcão, meu amigo. Tamo junto, Renato Roncato. Perdeu a direção, a força era boa. Era reto aqui, eu joguei em cima. Perdeu a direção, a força era perfeita. Legal, minha amiga Dei Ramos. Um beijão pra Jô. Essa mudança de tempo deixa todo mundo ruim, não tem jeito. Meu amigo Renato Gales, Santa Rita, Zona Leste de São Paulo, bem jogada a bosta do Léo, hein? É muito bem jogada. É perfeita. Perfeição de ponto. Olha, parece que não fez. Que loucura. Fez? Foi perfeita a bosta. Mas daqui de cima não tem como. A minha atrapalha. A bocha foi perfeita, perfeita. Ô Marquinhos, eu joguei a primeira, eu e o Vinícius, que tá de árbitro aí, o menino Vinícius, de 12 anos. Eu fui o primeiro parceiro dele quando ele tinha 9 anos. Joguei com ele pela primeira vez, né? Ele jogando com os adultos. E agora voltamos com a dupla, Marcão e Vinícius. Matou o ponto, perfeita a bocha do Gabriel, perfeição de ponto. Rodriguinho vem no Rafa. Maurinice, Nilce de Santa Rosa, Noroeste Gaúcho. Vamos acompanhar o Rodriguinho no Rafa. Meu amigo Choquito, Marcão, quando der, manda um abraço pro Maurício. Bem, perfeito. Viu, Maurício? O Choquito te mandando um abraço. Ô, Choco, meu
parceiro lá do, do torneio de Trudo Messi. Ah, aí, aí sim. Leonardo Cipolato, boa noite, Marcão, olhando daqui de Jaguari. Abraço, Leonardo. Direto da cidade mágica, onde estávamos dias atrás. Saída aí de Jaguari, segunda-feira de madrugada. Essa tá um pouco mais forte, passou. Sim, sim. Você só faz seis se você trocar o Rafa lá. Não dá pra jogar bola, pai? Eu acho que a segunda nem ganha ali. A segunda acho que é cinza, né? Não, olha ela e nossa. Eu acho que a segunda bocha é cinza aqui, ó. Olha. Pode jogar, pode jogar. Mas tem que trancar pra seis, mas eu acho que é cinza. Ponteou lá, o Maurício está um pouquinho mais forte. Tocou para segurar, perfeito. Dois pontos mais. Vai a 13. Tá perfeito, Maurício. Luciano Lopes. Boa noite, amigo. Aqui é o... aqui é São Pedro. São Pedro do Sul. A bocha não para, a bocha não para, amigo. Tamo junto. Obrigado, Luciano. Muito obrigado pela companhia, amigo. São Pedro do Sul. Cidade do nosso ídolo maior, Ildemar, pai de todos. Muito obrigado, Luciano, pela companhia, amigo. Inclusive, foi o Ildemar que me deu carona às 3 da manhã. Saímos de Jaguari para vir para Santa Maria. Abraço, Luciano. André Canedo, fala comigo, Mumu. Tamo junto. Voltamos para São Paulo, Mumu. Milagre, Marcão em São Paulo. Tamo junto, Mumu. E amanhã estarei indo para o Mato Grosso. Amanhã estarei indo para Rondonópolis. Olha o Gabriel na boca, trancado, Rafa do Gabriel. É uma pancada o Rafa do Gabriel. Vamos ter nesse final de semana, próximo agora, a Taça Rio Vermelho, lá em Rondonópolis, amigos. A 38 graus de temperatura, estaremos lá com muita honra, em Rondonópolis, cidade do Thiago Kogo, do André Ventania, da minha amiga Mari Diesel. Estaremos lá, do meu amigo Marcelinho Haas, empresa Grão de Ouro Distribuidora. Estaremos lá, amigos. Gabriel, de novo, parada de bola na boca. Perfeito, Rafa do Gabriel. Daqui a pouco vai dividir a bocha no meio lá. Que pancada tem o Gabriel. Ponteando lá o Rodriguinho. 13 a 6 para a bocha amarela. Bem jogada a bocha do Rodrigo. Tamo junto, Mumu. Lenda viva da bocha brasileira, meu amigo Mumu. Belo Horizonte, Minas Gerais. Eu só ainda não tive o prazer e a honra de filmar e transmitir em Minas Gerais, Mumu. Estou aguardando o seu convite novamente. Nós íamos, se eu não me engano, era o Inter, era a seleção, né? O que que era que ia ter lá no Clube Palmeiras, em Belo Horizonte? Aí acabou não dando certo por algum motivo, né, Mumu? Eu lembro que você tinha falado que eu ia lá pra fazer a transmissão. Não lembro qual torneio que era no Palmeiras, lá de Belo Horizonte. Meu amigo Wilson Castelém, boa noite. Nelinho Motos, fala comigo. Direto de Joinville, meu grande companheiro Nelinho. O Maurício do Jaguara praticamente colou no bolim. Não tem o que fazer.
vem para defender o Rodriguinho. Bela Bosch. Perfeita Bosch. Adão Paulo Machado, São Pedro do Sul, terra do rei. Tive a honra, Adão, tive a honra de vir com o Ildemar de carona lá de Jaguari até Santa Maria, às 3 da manhã da segunda-feira. Não é todo dia que a gente anda no carro do rei, né? Meu grande amigo Ildemar, meu ídolo, nosso ídolo. Exatamente, Edu, mas o Gabriel já vem jogando de vez em quando, né? E ele tem um Rafa, meu amigo, perfeito, quase perfeito, né? E uma força gigante. Maurício do Jaguara ponteando para duas, é perfeita a Bosch. É perfeita. Olha, virou na hora ali, ó. Pegou um morrinho ali e virou. Um ponto mais, vai a 7. 13 para canal Amigos do Dom, 7 para o Jaguara. Dona Luciana Furlan, grande companheira, máquina da nossa Bocha Rafa feminina, equipe Gran São João Limeira. Seja bem-vinda, Dona Luciana. Ô Paulinho, o Nico, conhece o Nico? Já ouviu falar do Nico, não? O velho Nico? O Nico falou que todo mundo aprendeu com ele. O único que não aprendeu com o Nico fui eu. Meu amigo Nico, velha guarda da Bocha, né, Nico? Eu, como sou novo de Bocha, não tive o prazer de ser jogador do meu amigo Nico. Um beijo no coração, Dona Luciana Fulan. Sai do canal, Maurício. Mas só sai do canal. O placar tá bom, entendeu, Rodriguinho? Também tá bom. Atrasado no bolinho, ponto do Maurício. Ah, com certeza, Edu, né? Porque na bolinha não existe, né? Meia bola do Gabriel. Foi bosta? O que você acha, Marcão? Você acha que é aí? Quer vir nela? Pode vir nela. Vai. Vamos, Rodriguinho. Meu amigo Celso Luiz Vanzella, fala comigo, Batoré. Vamos, Rodriguinho. Abração pro Didi, Dona Luciana Fulan. Marlon Machado, fala Marcão, prazer em ver um amigo em Jaguari. Pena não nos classificar para jogar na União. Bem, trancado espetáculo, Rafa, tem duas no chão. Duas no chão, canal Amigos do Dom, perfeito, Rafa. Então, Marlon, não deu, né, cara? Mas foi sensacional, né? 73 trios. Com toda a dificuldade que está atravessando o Rio Grande do Sul, várias estradas ainda estão em reformas, né? Causando um trânsito gigante. Muitos jogadores deixaram de vir e tinha um mega torneio em Chapecó também. Vamos acompanhar. Gabriel vem no Rafa. Olha, nossa! Quase perdeu o ponto. Melhor que isso impossível. Não, tá bom, vai quebrar o 6, né? Quebrar o 6. Viu, Maurício? É no pino. Muito obrigado, viu, Marlon? Muito obrigado, amigo. Emanuel Viana, cidade do meu ídolo. Gigantesco amigo Paulinho Cururu. Tamo junto, Marlon. Muito obrigado, meu parceiro. Seja sempre bem-vindo. É isso aí, seuzinho. Já tá melhorando, né?
Essa mudança de tempo é uma loucura, seuzinho. Só lembrando, estávamos em Garibaldi, no Brasileiro de Clubes. Saímos de Garibaldi a 1 grau negativo. Chegamos em Jaguari, que também é no Rio Grande do Sul, a 29 graus, 28. Que loucura! Curta a bocha do Maurício. Chance de pontear para duas, o Rodriguinho. Consegui fazer duas, vai a 15 o canal Amigos do Dom. Bem jogada a bocha do Rodriguinho. 2 pontos mais, vai a 15. Perfeição de ponto. Fala comigo, Vladimir Oliveira. Fala comigo, Mi. Tamo junto. Amanhã, é amanhã, né? Vila Diva contra Caieiras. O Paulinho tá te esperando aqui, ó, Mi. 33 tá te esperando aqui. Quer jogar contra você, o Mi. Vila Diva. É o Mi, mais 4. Equipe Caieiras vai jogar contra o Vila Diva. Jogaço amanhã, hein, pessoal. Transmissão ao vivo do canal Amigos do Dom, com meu amigo Lubrega. Nilson Moleiro, fala comigo, Marrom. Belo ponto do Maurício. Canal Amigos do Dom. 15 a 7 para o canal Amigos do Dom. Direto de Arealva, máquina, o melhor da cidade disparado, meu amigo Marrom. Vem Gabriel pro Rafa. Rafa, Gabriel, parada de bola do Gabriel. Perfeição de Rafa na boca. Pancada firme do Gabriel. Aí sim, Edu. Agora do valor. Parou de fumar, merece aplausos de todos. Sócio da companhia de cigarros, que é isso, você é louco? Nelson Zaqueu, boa noite, aqui de Cerquilho. Interior paulista, lá pertinho de Tatuí. Seja bem-vindo, pertinho de Tietê. Porto Feliz. De novo no Rafa, Gabriel tomou o retruque, mas segurou duas. Segurou duas, perfeito. Ô, Léo, você viu o que eu falei, Léo? Viu o que eu falei do Rafa? Tem que ir firme. Não, sim, não assim também. Não é tão firme assim, não. É firme assim também, não é? Belo ponto do Rodriguinho. Vem Maurício do Jaguar agora no Rafa. Rafa, Maurício pegou o Bulim. Olha o Bulim voltando, tomou castigo aí, pegou mal o Rafa lá, o Maurício. Ponto no chão, canal Amigos do Dom. É isso aí, Dei. Nossa ideia, né, Dei? Não é nossa. É do esporte, né? O esporte não combina com nenhum tipo de álcool, nenhum tipo de cigarro, esses eletrônicos, enfim. O atleta não precisa de nada disso, muito pelo contrário, né? E para o nosso esporte ter uma visão diferenciada, já que foi aprovado pelo Comitê Olímpico Internacional a bocha na Olimpíada, temos que ter essa consciência, né? Os melhores atletas da bocha têm que ter essa consciência para ir para um Pan-Americano, um Mundial, uma Olimpíada. Temos que ter essa consciência, senão não vai conseguir chegar em lugar nenhum. Como daqui a alguns dias vamos ter uma brasileira e um brasileiro no Mundial de Bochas da Turquia. Nossa amiga Carol Martins estará lá com o Aleph no Mundial de Bochas da Turquia. Olha que orgulho para nossa bocha, né? Para quem é amante da bocha. Dois brasileiros,
menino e uma menina que vão dar show, com certeza vão dar show lá na Turquia. Um ponto mais para o canal Amigos do Dom, 16-7. Marquinhos Ferreira, nosso eterno técnico Vila Diva, multicampeão. Fala comigo, Marquinho. Hoje morando lá em Bragança Paulista. Fala comigo, Marquinho. Tamo junto, meu parceirão. Seja sempre bem-vindo. É sempre uma honra ter aqui conosco, Marquinho. Já pensou a alegria de estarmos assistindo, seja por onde for, jogadores da nossa bocha brasileira numa Olimpíada? Tá louco. Não tem preço, né? Meu amigo Carlos Melo, Minas Gerais, Ouro Fino, seja sempre bem-vindo. Rudinei Lima, nosso amigo Gauchinho, fala comigo, Gauchinho. Marlon Machado, disparado, o melhor narrador do mundo. Tamo junto, Marlon. Muito obrigado, meu parceiro. Muito obrigado pelas palavras, amigo. É sempre uma honra gigante. Estamos, de alguma forma, colaborando com a nossa bocha. 16-7, vem no Rafa Gabriel. Rafa Gabriel na boca. Parada de bola do Gabriel. Olha, voltou 2,5 metros, Rafa do Gabriel. Pegou na boca. É cinza, o ponto é cinza. Ponteando lá o Maurício de novo. Vem, Gabriel. Gabriel, vem na pancada. Romildo Regisel. Assistindo de Arroio do Meio, Rio Grande do Sul. Muito obrigado, amigo. Zeron Silveira, da lindíssima Floripa. Gabriel de novo. Parada de bola do Gabriel. Na boca. Que pancada no arraste do Gabriel. Exatamente, Heron. Lembra aí a seleção croata. Segurou o ponto. Esticou propositalmente o Rodriguinho. Segurou o ponto. Meu amigo André Almeida, seja bem-vindo. Maurício Ponteou. Tá um pouquinho mais forte. Segurou. Tava forte e embora. André Almeida, seja bem-vindo. Ronaldo Labrati, boa noite. Que material é essa cancha? Ronaldo, aqui é a cancha sintética. É a famosa sintética, né? Piche, famoso piche. E por cima do piche é feita essa pintura emborrachada. Não dá pra ver que é emborrachada, mas essa cor preta, faixas brancas e esse colarinho verde, é tudo tinta emborrachada. O preto não é o preto do piche, não. Essa cancha pode ser pintada na cor que você quiser. Por exemplo, esse verde poderia ser a cancha toda, branco, azul, amarelo. Sintética emborrachada pesadinha. É um espetáculo de jogar. Confeccionada pelo nosso amigo Durval Bastos de Jaú. Um dos melhores hoje do país em construção e reformas de canchas sintéticas pesadas. Sem sombra de dúvida, hoje o Durval tem uma tecnologia maravilhosa para emborrachar a tinta, né? E com resinas apropriadas para que você possa jogar a bocha por um longo tempo. E a nossa bocha aqui, Ronaldo, não sei se você conhece São Paulo. A nossa bocha Rafa Paulista, quer dizer, né? A nossa bocha tem 1,7 kg. Inclusive o Durval já fez canchas assim para jogar a regra mundial também, para jogar bolinha. Fica um espetáculo. Na minha modesta opinião, muito melhor do que carpete. Mas muito melhor, 1000 vezes melhor do que carpete, na minha modesta opinião. Tá no verde, né? Tá no verde.
manutenção melhor, enfim. Se por acaso tem algum problema com líquido, né? Às vezes um problema no telhado do galpão, entra água de chuva, alguém derruba qualquer líquido, seja o que for, no carpete, é horrível de cuidar. Aqui passou um paninho e aqui duas, três vezes por semana passamos uma mão de cera líquida. A famosa cera Bravo da Johnson, nós utilizamos com um rolinho de pintura de lã. Passamos a cera. Olha que Rafa trocado na boca do Gabriel. Passamos essa cera líquida para que a borracha que está impregnada na, está incorporada na tinta, não resseque, né? Então a cera é para hidratação da borracha. É passada uma mãozinha de cera, olha, 2,5 litros no máximo. Nem isso dá para passar a mão, dá para passar na cancha toda. É apenas hidratação, né? A cera dá uma hidratada na borracha para evitar o ressecamento. E a cancha está sempre assim, perfeita, brilhando. Dura muito tempo, muito tempo. Dona Ernesto Amavila dizendo que uns 28 anos atrás jogou um brasileiro no MTG, do CTG de Rondonópolis. E voltamos campeã. Parabéns, Erni. Vou estar lá. Vou estar lá, se Deus quiser, amanhã de tarde. Logo após o almoço, estarei chegando lá em Rondonópolis, Mato Grosso. Acompanhe com a gente, Erni. Sexta, sábado e domingo, mega torneio. Perdeu o caminho e perdeu a força o Maurício do Jaguara. Chance gigante de matar a partida agora o canal Amigos do Dom. Nessa sexta, sábado e domingo, Taça Rio Vermelho em Rondonópolis, Mato Grosso. Estaremos lá transmitindo ao vivo. Marli Santos, boa noite, Marcão. Maior transmissão do Brasil. Abraço do Balu, Veranópolis. Grande companheiro Balu. Jogou o fino da Bosch. Meu amigo Balu, lá em Garibaldi, no Brasileiro de Clubes. Equipe Planalto. Tamo junto, meu amigo Balu. Obrigado, dona Marli, pela companhia também. Seja sempre bem-vinda. Abraço, meu amigo Balu. Tamo junto sempre, meu parceiro. Minha irmãzinha Fernanda Benevides, boa noite, meu querido irmão. Esse pessoal do Jaguar é muito de boa, errando, acertando. Com certeza, Fernandinha, o prazer de estar aqui, né? Eles não jogam, nem o Maurício, nem o Gabriel e nem o Léo. O Léo é nosso parceiro de São Caetano, da bolinha. Eles quase não jogam. Vai pontear o Rodriguinho lá para Vitória, hein? Ponteando lá o Rodriguinho. É perfeita a bosta do Rodriguinho. É só força. Não sei se fez. Viu, Rodriguinho? Rodriguinho. Mais. Aí. Bem jogada a bosta do Rodriguinho, bem jogada para ganhar. Vitória do canal Amigos do Dom Bocha. Que alegria. E assim, Fernandinha, o prazer de todos nós, né? Copa Lúcio Politi, homenagem a uma das maiores celebridades da bocha do Brasil, seu Lúcio Politi. O pessoal do Jaguara só joga um regra mundial. Eles têm o prazer de se inscreverem. Tivemos. Parabéns, Maurício. Parabéns, Gabriel. Prazer. É um prazer gigante ver vocês da bolinha. Como o Léo, meu parceiro de São Caetano, Gabriel. Quem que sabe
O Léo, o Léo tem, o Gabriel tentou quebrar a bosta, não conseguiu. Prazer enorme com o Jaguar aí, que tava morto 30 anos pra participar. Maurício, é um prazer gigante pra nós, você, Gabriel, pai do Gabriel, meu parceiro Léo, junto com o Orlandinho, vocês virem participarem, mesmo sabendo que não é o a modalidade que vocês mais praticam. Para nós aqui de Ipiranga do Tatuapé é uma honra. Obrigado, Marcos. Ter vocês aqui. Meu parceiro Léo. Obrigado, Marcão. É um prazer gigante, gigante. Eu que vim, fiz questão de vir de longe. Parabéns, Gabriel. Parabéns você, o paizão. Obrigado, viu? É uma honra para nós. Muito obrigado. Eles fazem questão de se inscrever, pessoal, e não jogam essa modalidade. Mas fazem questão de se inscrever e participar. Meu amigo Giba Pavão,